Casa bagunçada não é de Deus. Muitas pessoas vivem dizendo: eu preciso arrumar minha vida, eu preciso me ajeitar, mas não arrumam nem o ambiente em que vivem, nem o quarto em que dormem. Bagunça não vem de Deus e expressa muito do interior da pessoa. Tem um famoso líder espiritual no Brasil e que ele percebeu que muitas famílias, né, da sua comunidade estavam brigando muito. E foi um dia que ele decidiu entrar em uma dessas casas para ver o que estava acontecendo. Ele percebeu que tinha muita bagunça. E nessas casas, onde estava acontecendo muitas brigas e muito bagunçadas, a gente sabe muito bem, né, gente? Quem que tá ali agindo é o diabo. Ele é o pai da mentira, é o pai da bagunça, da desordem, da sujeira, da desorganização. E você vai perceber também que nesses ambientes falta paz. Tem muitos palavrões, objetos quebrados, muita falta de tudo, muita escassez, sujeira. Então, não aceita isso na sua casa, nem na sua vida, porque Deus é Deus de ordem, de organização, de limpeza. Se você também quer mudar de vida, digita aqui mudança e envie esse vídeo para que mais pessoas sejam abençoadas com essa mensagem.